Hello everybody and welcome to today's match. Estrela desta partida. Benjamin Pavard, que temos alguém que vejo conhecer um dos melhores.
There will be 1 minute at a time. Substitution on the field. Number 13. Number 9. Tinha todo o tempo do mundo para fazer o gol e não desperdiçou a oportunidade. Este é o lance que o grande.
Johnson. Thank you.
já podem pôr a música, encher os copos. Vai ser uma festança. Há aqui muitos motivos para análise, Luís. O Nápoles merece nota máxima por ter superado um jogo tão difícil. Vamos, hostia, vamos. Thank you.